Convido você para acompanhar alguns exercícios que servem para a correção de cavalos de vaquejada. O trabalho para a correção de cavalos de vaquejada não começa só dentro da pista. Você deve voltar um pouco, fazer com que esse cavalo aprenda o princípio mais simples, que é a saída à pressão. Se um cavalo precisar de uma correção dentro ou fora da pista, antes disso, a primeira coisa que eu indico você fazer é um flexionamento, ensinar esse cavalo a sair da pressão. Muitos cavalos têm problema dentro da pista, às vezes na cancela, ou às vezes na corrida, ou às vezes na escanteada. Mas eles não sabem sair da pressão. Então, a chave é você ensinar ele a sair da pressão, resolver o problema no redondel, resolver o problema fora da pista, depois você ir para dentro da pista. Eu vou mostrar como você pode flexionar um cavalo que necessita de uma correção. O cavalo que precisa de uma correção já é um pouco mais diferente de um potro. Num potro novo, no flexionamento, eu tiro primeiramente o susto dos olhos, rodando as cordas, jogando a mão. Num cavalo que precisa só apenas de uma correção, eu já vou para o flexionamento. Como é que eu faço o meu flexionamento? Meu primeiro objetivo é fazer com que esse pescoço, que está alto, venha para a linha da cernelha ou abaixo da linha da cernelha. Mas, antes disso, faço com que ele deixe a minha mão permanecer em cima do side pull, flexiono um pouco o pescoço até a paleta, agradeço a ele, solto. Essa reação de baixar a cabeça é o meu objetivo. Eu quero que ele relaxe, eu quero que ele alongue esse pescoço, eu quero que ele fique realmente relaxado, desestresse. Agradeço a ele com essa tapinha, vou associando a tapinha ao agradecimento e ele vai relaxando, é isso que eu quero. Dessa forma, eu posso utilizar minhas quatro palavras: ensino puxando, cobro trepidando, corrijo segurando e confirmo dando um tranco. Agora ele já deixa minha mão permanecer em cima do side pull, eu já posso puxar ele flexionando, ensinando a ele o que é que eu quero. Se ele já faz isso tranquilamente, saindo da pressão, ótimo, eu já posso cobrá-lo. Para cobrar, eu trepido a cabeça dele, solto. Relaxou. É isso que eu quero. Relaxou. É isso que eu quero. Vou de novo. Puxo ensinando, cobro. Trepidando. Se por algum motivo ele mostrasse alguma reação na hora que eu trepidei, eu seguro um pouco ele, travando ele, tentando corrigir para ele realmente sair da pressão. Tá travado, não pediu para sair, tá tranquilo. Solto. Agradeço de novo. Deixa ele relaxar. Vou de novo. Puxo. Cobro. Corrijo. Deixo ir até o meio. Pego de novo. Deixo ir até o meio. Pego de novo. Soltei. Se você tem um cavalo que por algum motivo se nega a fazer o que você quer, o flexionamento é o início de tudo. É onde você ensina ele a sair da pressão, que é uma coisa que o cavalo não nasce sabendo. Você precisa ensiná-lo. E por último, você precisa confirmar. Para confirmar, eu pego ele flexionado e dou um tranco um pouco maior. Agradeço. A reação foi a mesma com o dedo ou dando um tranco. É isso que eu coloco na cabeça do meu cavalo, sair da pressão com a minha mão. A minha mão ensina ele a sair da pressão sem ele associar isso com a dor. Isso é muito importante. Depois que eu ensino com a mão, eu utilizo a rédea. A rédea eu faço do mesmo jeito, ensino puxando até a paleta. Agradeço a ele. Se ele pede para sair, eu seguro um pouco, agradeço de novo, acalmo ele, solto. Deixo ele tranquilo, relaxado. Vou de novo na rédea, puxo. Saiu da pressão, seguro mais um pouco, passo um pouco da paleta. Trepido um pouco agora, cobrando dele. Ele não teve nenhuma reação quando eu trepidei. Agradeço a ele, acalmo a ele. Está saindo da pressão do side pull. Solto.
Agradeço a ele. Vou de novo na rédea. Saiu da pressão. Posso cobrar. Trepidando. Posso travar. Corrigindo. Solto. De novo. Flexionou. Cobrou. Travou. Soltou. Deixa ir até o meio. Pega de novo. Deixei até o meio. Pega de novo. Deixei até o meio. Pega de novo. E aí você vai condicionando a ele a sempre sair da pressão do side pull. Porque você já ensinou ele com a mão. Ele começa a achar interessante. Quanto mais rápido ele sair da pressão, vai ser melhor para ele. Então, se está tudo encaixado na cabeça dele, eu ensinei puxando, cobrei trepidando, corrigi travando, vou confirmar dando um tranco. Flexiono. Chegou até aqui. Dou um tranco. Calma, agradeço. Solto ele. Deixo ele ir até o meio. Trago. Dou um tranco nele. Pego ele meio desprevenido. Tá? Fazendo ele sair da pressão com um pouco mais de força. Para que isso? Para eu ter a certeza de que qualquer tipo de pessoa que pegar na mão dele, uma mão suave, uma mão delicada, ele vai responder. Se alguma pessoa pegar na rédea dele com um pouco mais de agressividade, ele também vai responder e não vai oferecer nenhum perigo para quem está montado. Você deve repetir esse exercício durante 15 dias, respeitando o aprendizado do cavalo. Se você ensina uma coisa a um cavalo durante 15 dias, ele vai aprender para o resto da vida. Repita isso dos dois lados. Comece de um lado, depois vá para o outro. Ensinando as quatro palavras, com a mão, depois a rédea. Ensina puxando, cobra trepidando, corrige travando e confirma dando um tranco. Se o seu cavalo já sabe sair da pressão da sua mão e da sua rédea, dos dois lados, vindo para você, cheirando você e você acalmando ele, você precisa agora imitar uma postura montada. Por cima do pescoço dele, você vai utilizar a rédea, flexionando ele dessa forma. Abre bem sua mão, flexiona, chegou até onde você queria, começa devagar, tá? Comece até a paleta. Se ele passar um pouco, você volta ele para a paleta, deixa ele flexionado até onde você quer, trabalha as duas rédeas, trabalhando o canto dos dedos para ele flexionar a nuca, soltou, agradeceu. Flexiona de novo, abre bem a mão, passa da paleta agora, flexiona a nuca dele, trabalhando as duas rédeas no side pull, fazendo ele sair da pressão, pedindo um pouco de nuca também. Soltou. É para isso que você trabalha dos dois lados, para depois, só no final, você pedir por cima do pescoço, de ambos os lados. Num trabalho de flexionamento, na correção de um cavalo, sempre você vai encontrar um lado mais difícil do que o outro. Se você quiser utilizar o rabo dele não amarrando, mas apenas segurando a corda e fazendo ele flexionar a cabeça, e você segurando junto com ele no side pull, flexionando a cabeça dele, e assim você fazer ele dar algumas voltas, você segurando a cabeça dele sem amarrar no rabo, utilizando o rabo como um apoio seu. Faça isso, deixa ele dar duas ou três voltas, solta primeiro o rabo, depois solta a rédea. Isso você vai destravar um pouco esse pescoço que por alguma eventualidade pudesse estar travado, um lado mais difícil do que o outro. Faça isso em duas ou três rodadas e pode parar. Se o seu cavalo já sabe sair da pressão utilizando os dois lados dele, você pode utilizar por cima do pescoço puxando a rédea, você pode ir para o charreteamento.
Eu utilizo num cavalo de correção a sela em vez do charreteador. No charreteador eu deixo mais para os potros. A sela com o estribo amarrado aqui embaixo lhe dá uma postura de você abaixar mais a linha de pescoço, flexionar mais a nuca. Isso ajuda na correção de um cavalo. Mas antes de colocar as rédeas por dentro dos estribos para começar o charreteamento, eu preciso ter a certeza de que ele não vai se assustar quando as cordas passarem por trás dele. Para isso, eu flexiono primeiro a cabeça e faço a corda descer por trás da garupa, fazendo ele rodar. Eu utilizo uma corda de charretear, flexiono a cabeça dele, desço essa corda por trás da garupa dele, para realmente ter a certeza de que ele não vai se assustar com essas cordas passando por trás dele. Por quê? Porque eu vou estar no charreteamento, numa posição sempre atrás dele ou do lado dele, mas as cordas vão fazer parte do charreteamento. Então ela vai passar por essa região várias vezes. Eu tenho que ter a certeza que ele não vai se assustar com essas cordas por trás dele, por isso eu faço isso duas vezes de cada lado. Quando eu soltar essa corda dessa minha mão aqui em cima, eu puxo a outra. Não quero uma virada perfeita, não quero um spin, não. Eu só quero saber se ele ainda tem susto ou não com essas cordas por trás da garupa dele. Fala a palavra. Uou, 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 uou. Oh, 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 oh. Depois que ele terminar a virada, fale sempre a palavra wow, para ele lhe procurar. E agradeça a ele quando tudo acabar. No charreteamento, você começa saindo andando no círculo, dá duas voltas para cada lado, depois começa a pedir a nuca em vários pontos do seu redondel, dos dois lados também. Depois que você tem a nuca, você pede paleta para dentro do círculo, paleta para fora do círculo, em vários pontos também do redondel. A partir do momento que você tem as duas paletas para dentro e para fora do círculo, você começa a fazer círculos pequenos, voltando para o círculo grande. Círculo pequeno, voltando para o círculo grande. E faça isso em quatro pontos do seu redondel, dos dois lados. Com as duas rédeas posicionadas por dentro do estribo, você vai começar o seu charreteamento. Antes disso, eu imito aquela posição passando por trás da garupa dele, fazendo ele dar uma meia virada para um lado e para o outro. E falando a palavra. Oh, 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 oh. Agradeço a ele. Nesse momento, você precisa ter muita confiança no seu cavalo para poder ficar dos dois lados tão próximo dele. Faço de novo uma meia virada para o outro lado. Oh, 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 oh. Falo a palavra, faço ele sair da pressão e agradeço a ele. Depois disso, viro e saio no círculo para o outro lado. Faço ele dar duas voltas para cada lado, desenhando o meu círculo. Peço nuca, fogo. Peço a nuca em quatro lugares dentro do seu redondel. Nuca, fogo. Oh. Fogo. Pai. Oh. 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 Oh.
Após você fazer o seu círculo pequeno para um lado e para o outro, em vários pontos do redondel, você começa a fazer um 8, imitando uma troca de mão, mudando de direção. Vamos lá, o 8 agora, hein? Perfeita essa saída. Essa melhorou. Depois que você tem as duas paletas para dentro e para fora do ciclo, você pode fazer um rollback, que é uma parada e virar para o outro lado, de um lado e do outro. Ó. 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 Após seu cavalo já saber sair da pressão de frente, você pode tocar ele no redondel em linha reta, parar ele, fazer ele recuar saindo da pressão, falando a palavra wow. Para corrigir o recuo do seu cavalo, sempre puxe a rédea da mão que estiver na frente. Oh. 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 O charreteamento serve para você imitar todos os exercícios que você vai fazer montado. Aqui do chão, você pode também corrigir um spin do seu cavalo. Vamos lá. E assim você pode ensinar, cobrar, corrigir e confirmar todas as manobras aqui do chão antes de você montar no seu cavalo, fazendo um charreteamento corretivo, se preocupando em melhorar cada lado do seu cavalo. Esse exercício de caminhar cavalo na estrada é uma forma muito boa para você exercitar os seus potros ou os cavalos que têm algum problema dentro da pista. Na caminhada, no caso de um cavalo, um potro novo, ou até um cavalo que você está corrigindo esse cavalo, precisando de mais nuca, você pode, durante a sua caminhada, pedir a nuca do seu animal. Entra com as duas pernas, trabalha as duas mãos, pedindo nuca. Chegou, folga, alivia, fogou, acalmou, tá? Esse trabalho de estrada é um trabalho que esfria muito o cavalo. Geralmente os cavalos saem do prado, saem do jockey club, são animais de sangue quente e foram exigidos na corrida. E quando ele vem para a vaquejada, nós precisamos esfriar esses animais, deixá-los mais calmos,
Tá? Nada melhor do que uma boa caminhada de 10, 15, 20 quilômetros durante a manhã, e à tarde você pode até passar em alguns bois. É importante que quando você vir para a estrada caminhar, você tenha recursos para pedir para o seu cavalo. Ele já saiba ladear, ele já saiba esbarrar, ele saiba fazer um rollback e recuar. E assim a caminhada vai ficando interessante também para o cavalo. É, quando ele baixa a cara, né? Opa. Oh. As pessoas às vezes me perguntam por que certos cavalos esquentam tanto dentro da pista. E eu geralmente volto a pergunta para elas: você gostaria de trabalhar no mesmo lugar, fazer a mesma coisa todo dia, se esforçar ao máximo, tirarem o seu limite, às vezes, da sua força física? A pergunta é sempre a mesma. Ninguém gostaria de fazer isso todos os dias. Mas se você um dia
exercita seu físico, se você um dia exercita sua mente, se você um dia chega totalmente preparado dentro da pista para ganhar do boi, com certeza a cabeça desse cavalo vai estar muito mais aberta para aprender o que você quer. Caminhando na estrada fica mais fácil de você ensinar seu cavalo a sair da pressão da rédea no pescoço. Se ele não sai da pressão da sua rédea no pescoço, entra com a perna. Um exercício praticamente ladeando para um lado e para o outro. Pode ser um potro novo ou então um cavalo que necessite de alguma correção. Volto para o outro lado aqui. Tá bom, vai, Fernandinho. Faz um rollback aí, Fernando. Vai. Rollback, hein? Vai, passa, passa. Passa mesmo, vai. Vai embora. Vai aí. Isso. Ó, diminui, flexiona no. Muita gente fica perguntando o que é que faz para corrigir certos cavalos. E quando você vai analisar a vida desses cavalos, os cavalos não fazem nenhum exercício de relaxamento, de caminhada, de alongamento, de flexionamento, charreteamento, nada. Como é que você vai corrigir um cavalo desse? Um cavalo com muita energia, trancado dentro de uma baia, comendo uma ração muito boa, tomando uma suplementação muito boa, só que ele não tem nem condições de gastar isso tudo, porque só sai da baia para a pista, da baia para a pista, da baia para a pista. Isso, em vez de ensinar o cavalo, coloca o cavalo numa situação de extrema cobrança. E na cabeça do cavalo, toda vez que você vai chegar perto dele, só é para cobrar, só é para cobrar, só é para cobrar. E aqui não. Aqui na estrada, você tem como relaxar seu animal tranquilo, deixa o pescoço alongar, deixa ele sair bem relaxado, volta outra vez, pede a nuca com as duas pernas, entrando com as duas pernas, pedindo nuca de frente, tá? Folga, ladeamento, faz sair da pressão, rollback, esbarro, pode até escantear no imprensado. Tá? Então são exercícios que você vai colocando recurso no seu cavalo vai desestressando de toda aquela energia acumulada, tá? Que ele está trancado dentro de uma baia, precisando liberar aquilo. Na maioria dos cavalos que nós nos deparamos nos cursos de correção para cavalo de vaquejada, são animais que não querem executar o exercício que nós estamos solicitando. Não é falta, às vezes, de um flexionamento? Pode ser, mas a pior coisa é o cavalo se negar a fazer o que você quer, totalmente contra a sua vontade. Então, nesse aqui, numa estrada, no campo, é o momento de você fazer com que seu cavalo goste de trabalhar com você, que vocês encontrem uma parceria juntos e assim ele veja que existe sim formas de relaxar trabalhando, existe sim formas de você agradecer seu cavalo durante uma boa caminhada, tá? Esse é o momento de você fortalecer a sua parceria com seu cavalo, fazer ele relaxar, tá? É uma das coisas que mais você deve observar na sua caminhada. Deixa seu cavalo relaxado, deixa seu cavalo conhecer o local que ele está andando. Existem animais que saem de jockey club ou até de centros de treinamento muito confinados que não sabem nem sequer caminhar no meio de pedras, no meio de buracos. Isso é muito difícil para você fazer com que esse cavalo realmente pise firme no chão, se apoie melhor para tirar um boi duro. Às vezes se coloca numa situação de querer vencer o boi. Então o cavalo precisa estar preparado para tudo isso. Ele precisa estar familiarizado com todo tipo de terreno. Isso é muito importante. Para isso é bom que ele esteja ferrado, tá? Que ele possa caminhar em cima de pedras, de buraco, que ele não venha sentir nenhuma dor, nem nenhum desconforto. Como o mercado do cavalo está muito profissional, as pessoas estão se especializando muito em cada fase do treinamento, em cada fase da criação, em cada fase da nutrição. Estão se esquecendo um pouco de que ter um cavalo é muito mais do que um investimento, é muito mais do que dinheiro, e sim um prazer. Tá? Se você se dedica numa caminhada, se você se dedica com seu cavalo no seu treino, se você trabalha seu cavalo parte por parte, com certeza esse resultado tão esperado vai acontecer.
É, sempre teve. Ah, é um Beowulf, né? Faça várias caminhadas durante a semana com seus animais. Exercitem eles nas estradas, alongamento, flexionamento de nuca, ladear, esbarro, rollback. Isso é muito bom para seus cavalos. Eu faço isso e indico em todos os animais que precisam de correção. E até mesmo para iniciar os potros, fazer com que esses potros fiquem mais desarnados, aprendam a caminhar melhor, aprendam a galopar melhor, aprendam a esbarrar melhor, aprendam a ficar mais atentos aos seus posicionamentos de rédea e o seu deslocamento de corpo. Eu indico esse caminhar nas estradas para todos os animais que precisam de correção. E é assim que eu faço aqui na minha casa. Um dos exercícios que nós gostamos de fazer aqui em casa para corrigir cavalos dentro da pista é também trilhar o boi. É um exercício que esfria esse cavalo e serve muito tanto na corrida como para você encostar na cancela. Esse trabalho de trilhar o boi, nós vimos no DVD de sistema de treinamento para cavalo de vaquejada, e é também o mesmo exercício que nós fazemos para corrigir cavalos com problema dentro da pista e fora da pista. Esse exercício de trilhar o boi você pode fazer aqui na pista ou num cercado pequeno, onde você possa acostumar esse cavalo a ler o movimento do boi e se antecipar a esse movimento, fazendo com que esse cavalo comece a gostar de perseguir o boi. Serve muito bem para aqueles animais muito estressados, aqueles animais que quando encostam no boi ficam muito aperreados, ansiosos, querendo já trocar de mão para abrir perto da faixa. Aqui é um trabalho que ele pode aprender todo o movimento do boi, aprender a ler esses movimentos, aprender a se antecipar a esses movimentos. Eu já vi muitos cavalos com problema de cancela, com problema de corrida, de não encostar na cancela, e problemas de corrida, de não querer chegar perto do boi, não querer encostar no boi. Ao ponto que você começa trilhando o boi, você faz com que esse cavalo sinta mais prazer em trabalhar junto do boi. Essa potra é uma linhagem de corrida fechada que começou na vaquejada e até saiu para a prova de vaquejada de uma forma um pouco que apressada, e deixou essa potra com sérios problemas na cancela, na corrida.
onde as pessoas precisavam praticamente forçar ela a ficar junto do boi. E quando ela veio para aqui, para o centro de treinamento, nós trabalhamos flexionamento, trabalhamos charreteamento, trabalhamos recursos de rédea fora da pista e agora estamos apresentando ela no boi, fazendo ela trilhar o boi, para ela realmente aprender da forma correta e não de uma forma forçada ou apressada. Vocês veem que ali ela começa a aprender a saber aonde ela deve se posicionar no boi. Com a mão de dentro, galopando com a mão de dentro, a gente estimula muito isso. Nós sabemos que é difícil um boi correndo muito. É muito difícil você manter a mão do seu cavalo. Mas num boi lento, um boi onde o animal precisa realmente se colocar numa situação que ele precisa aproveitar o peso dele, então esse estímulo de galopar com essa mão de dentro do boi, faz com que você coloque seu cavalo numa posição onde ele aproveita o peso dele. Alguns animais menores, com menos peso, isso conta muito. Aprendendo a rodar o boi, aprendendo a ficar na posição que nós queremos, um pouco mais na frente, depois vir para o flanco do boi, depois ir para a paleta, depois voltar para a garupa, depois ir para o pé do boi. São essas posições que a gente precisa. Então, assim você pode esfriar seu cavalo dentro da pista e também fazer esse trabalho fora da pista. Nós gostamos muito de fazer isso para todos os problemas que você venha encontrar na cancela ou na corrida. Esse é o trabalho de trilhar o boi. Após você galopar atrás do seu boi, trilhando o movimento do boi, você deve alinhar o boi de ambos os lados. Isso serve para todos os cavalos que têm problema, principalmente dentro da pista. Às vezes você tem um problema num cavalo de esquerda, você coloca ele para alinhar do lado direito, sem escantear, apenas alinhando esse cavalo do outro lado, tentando esfriar ele no boi, 15 dias, 20 dias. Depois você volta para o lado definitivo do seu cavalo.
Esse trabalho de alinhar o boi dos dois lados é muito importante. Você faz seu cavalo se posicionar, coloca ele em várias posições, coloca ele mais na frente, vem mais pro molho do boi, coloca ele na posição correta de corrida, retorna ao boi. É um exercício bastante importante você esfriar seu cavalo dos dois lados, fazendo com que ele se coloque na posição correta junto do boi, podendo ir para frente, podendo voltar, podendo vir para o molho do boi, podendo ir para a paleta. Eu indico para você esfriar seu cavalo corrigindo ele, alinhando ele dos dois lados, mesmo que o seu cavalo já tenha a sua posição definida. Se ele esquentar nessa posição, no lado dele, você passa 15, 20 dias alinhando ele do outro lado, sem escampear, apenas para esfriar seu cavalo. Depois volta para o lado definitivo. Outro exercício que você pode corrigir muitos cavalos com problema de cancela é soltar o boi e o cavalo ficar na frente da cancela observando o boi sair. Comece afastado, depois vá se aproximando até você ficar na frente da cancela e o boi podendo sair na frente do seu cavalo e ele ficar parado observando esse boi sair com calma e paciência, fazendo com que o cavalo fique tranquilo nesse momento. Faça com que seu animal fique tranquilo. Sempre que ele ficar parado, agradeça a ele. Outro exercício que eu considero muito importante para a correção é fazer com que seu cavalo observe o boi saindo de dentro do tronco. Parado na frente da porteira, você faz com que ele se acalme, fique tranquilo, vendo esse boi sair. Toda vez que ele sair, você agradece a ele. Após você fazer com que seu cavalo relaxe e fique tranquilo observando o boi sair, você pode agora estimular ele a toda vez que o boi estiver saindo, você fazer seu cavalo andar para frente, como se fosse buscando o boi. No início, você começa a tirar os bois um pouco afastado da porteira. Depois você vai encostando até ficar de frente para o boi, fazendo com que ela fique parada, observando o batido da cancela. Esse movimento de bater a cancela, tem muitos cavalos que têm vários traumas por causa dele. Alguns animais que saíram da corrida e vieram para a vaquejada, ficam muito ligados no partidor, ligados nesse batido de porteira. Então é interessante que você faça com que ele fique tranquilo também nesse momento. Ele já sabe o que é que vai sair dali, ele já sabe que o boi vai sair dali de dentro, tá? E agora você está de frente para a cancela, fazendo com que seu cavalo fique tranquilo e vendo o boi sair na frente dele. É importante você sempre agradecer quando o seu cavalo fizer certo. Só assim ele vai entender que realmente ele acertou. Se você tem um cavalo que não fica parado quando vê o boi sair de dentro da porteira, você deve travar o boi e na hora que a porteira for se abrindo, você vai levando seu cavalo para cheirar o boi. Bata a porteira, abre a porteira.
Com isso, você deixa seu cavalo com mais intimidade para o boi e menos medo do boi. Com a porteira aberta, você fazendo com que seu cavalo agora fique parado, calmo e tranquilo, você tira a trava do boi. O cavalo se mexeu na hora que o boi saiu, mas não refugou o boi, não recuou, tá? É assim que você começa a trabalhar a cabeça dele para deixar ele esperando mais o boi. Outra coisa que você pode fazer de cancela é soltar vários bois, fazendo com que seu cavalo fique esperando esses bois de frente. Na porteira, você deve fazer com que seu cavalo saiba que ele pode também trabalhar na frente da porteira. E quando ele encostar na porteira, ele relaxar, ficar tranquilo. Então você pode galopar na frente da porteira, pode tirar os bois de frente, pode trilhar o boi dentro da pista. Todos esses exercícios servem para você acalmar seu cavalo na hora que ele for começar a trabalhar, que é onde o boi sai de dentro do tronco. Para isso, você coloca esses recursos de fazer com que seu cavalo fique tranquilo, calmo, esperando esse boi sair de dentro da porteira. Muitos cavalos chegam aqui no centro de treinamento para nós trabalharmos com sérios problemas de pista, com sérios problemas de cancela, com sérios problemas de corrida, e nós esfriamos eles dessa forma, trabalhando com boi, aprendendo a pegar intimidade com boi, aprendendo a trilhar o boi, tirando boi de cancela, desse jeito que vocês viram aqui. Eu espero que essas técnicas de trabalhar o boi dentro da pista possam ajudar você no seu serviço diário com seus cavalos na sua casa. Obrigado por nos acompanhar em todos esses exercícios. Para maiores informações, entre em contato comigo.